vou apresentar para vocês uma grande novidade imobiliária, um grande lançamento que está chegando no coração do Gonzaga, aliás, de uma construtora extremamente conceituada. Eu falo um pouquinho que o João Fernando Lopes de Carvalho, ele que é da Plano e Forma. E é uma satisfação, né, João, lançar mais um empreendimento aqui, os dois anteriores muito próximos e de muito sucesso, né? É verdade, uma satisfação para nós estar neste ponto aqui do Gonzaga, que é um ponto privilegiadíssimo, e lançar um empreendimento como esse que nós estamos lançando para a população de Santos. Sem dúvida, olha, estava conversando aqui com o João, com o Raul, com o próprio Toninho Garcia, né, que é o publicitário responsável com a Garcia Associados pela divulgação dos lançamentos da Plano e Forma. A construtora tem 22 anos de vida, né, de 1989, e isso é a data da Plano e Forma, mas anterior a isso a família, né, gerações anteriores também já construíram, inclusive aqui no Gonzaga. Ao longo desses 22 anos, aliás, você esteve conosco em vários momentos dessa história e sempre nos trazendo muita alegria. É uma evolução, desde os primeiros prédios que nós começamos a fazer há 22 anos atrás, prédios menores e tal, que nós fomos conseguindo aumentar ao longo do tempo para chegar em empreendimentos de maior porte, como o Aquila, como o Lumina e como o Platinum, que nós estamos lançando agora. Sem dúvida, olha. E entre uma conversa e outra, uma dúvida que me surgiu foi o seguinte: é de fato, né, uma circunstância muito rara. Uma construtora ter a possibilidade de lançar três empreendimentos num período de 5, 6 anos, lançaram o Acre na Rua Bahia, muito próximo aqui, lançaram o Lumina aqui na Fernando de Pacheco, número 18, que aliás acho que ainda tem algumas unidades para quem, não é, queira ir lá conhecer um pouco melhor, já está pronta, entregue as últimas unidades. E agora aqui ao lado praticamente do Lumina, o Platino. Já existia esse planejamento, esse cronograma de lançamento, João? Olha, existia um desejo de nós nos fixarmos nos melhores pontos da cidade. Sim. E isso a gente tem conseguido. A situação da pessoa estar no Gonzaga e poder imaginar que não está, porque as ruas são sossegadas. Esse tamanho da Vitorino número 60, que é o Platinum aqui, tem essa característica de ter um sossego. E aí a pessoa fala, não, eu quero ir agora para um agito. Ela está muito próxima, não precisa nem ir de carro, né? Está perto de tudo e ao mesmo tempo. Se não quiser sair de casa, tem no prédio uma estrutura de lazer privilegiada também. Nós temos aqui lazer no térreo, nós temos aqui um andar inteiro de lazer, que é o quarto andar, quarto pavimento do prédio, que é inteiramente dedicado ao lazer. Nós temos lazer na cobertura, com a piscina. Uhum. Nós passamos por um período em que as construtoras, não sei se a Plano e Forma chegou a vivenciar isso, lançavam unidades mais compactas, né? O Platino tem, né, dimensões maiores do que a gente está acostumado a ver no mercado hoje em dia. É também uma tendência, um retorno? Olha, no que diz respeito à Plano e Forma, nem é uma tendência, não. É uma linha que nós sempre tivemos. É uma característica. Nós sempre oferecemos produtos com uma metragem muito confortável. Aquilo que nós gostaríamos de... nos, né, sentiríamos bem morando. E outra informação que é bom a gente sempre lembrar, nós temos aqui no Platinum já a participação da Melba Nadais para nos ajudar a ter uma escolha de materiais bem atual e com alta qualidade. Olha só, pessoa credenciada para explicar, para detalhar um pouco mais desse lançamento da Plano e Forma, o Raul Tadeu Moreira da Rocha, ele que é agente comercial aqui. Quantos anos de Plano e Forma? 22, não, né? A Plano e Forma, sim, 22 anos. Eu já estou lá há quase 10 anos quase 10 fazendo anos, essa parte comercial, né? E Raul, olha, que satisfação, né? Eu estava comentando a respeito, né, aqui em off, a respeito dessa... de todo, além de muitos benefícios, a questão de estar muito próximo de outros lançamentos que já foram, né, entregues, o da Rua Bahia, o também da Praça Fernando Pacheco, e agora aqui, quer dizer, no Gonzaga, onde todo mundo almeja morar, né? Até uma coincidência agradável, tá certo? Nós fizemos o Aquila ali na Rua Bahia, sim. Entregamos em dezembro agora o último residencial Lumina, aqui na Praça Fernando Pacheco, e estamos iniciando o nosso novo empreendimento, o residencial Platino, o nono, né, da história da Plano e Forma. Terceiro do Gonzaga e o nono no geral. Exatamente, né? Terceiro do Gonzaga, um prédio com as características da empresa mesmo, uma torre só, são 56 apartamentos, com várias...
derivações de plantas. São, né, seis plantas, é isso? São seis plantas, né? Quatro plantas de dois dormitórios. Sim. Sendo duas delas com duas suítes. Duas suítes. Lavabo. Um detalhe fundamental, todos os apartamentos com elevador privativo. E os outros dois apartamentos com uma suíte. Dois quartos, uma suíte, banheiro de empregada, também com elevador privativo, como eu já havia falado. Metragem dessas alternativas? Eles variam de 83 a 100 metros quadrados. Uhum. E do 14º andar para cima, são dois apartamentos de três dormitórios, sendo de frente, de três suítes, sim, lavabo, dependência de empregada. Uhum. E o outro lateral, três dormitórios com uma suíte, também com lavabo, dependência de empregada, elevador privativo. E com 119, quase 120 metros quadrados de área privativa. A área privativa que eu falo é porta para dentro. Apartamentos com duas ou três vagas privativas. E o prédio tem todo o empreendimento, tem toda a estrutura, né, que a Planiforma sempre entrega, com área de lazer total, equipada por ela, sem custo adicional para o condomínio, o que é muito importante, porque é uma área de lazer muito grande. Uma outra preocupação de vocês é exatamente já entregar com uma estrutura que dê o mínimo trabalho para quem for morar, quer dizer, está preparado para instalação de split, né, com terraço técnico, sim, preparado para aquecimento de água. A Planiforma, ela tem essa característica, preparação para água quente e fria, uhum, nas suítes e na cozinha, uhum, né? Nós temos também toda a preparação para split, nada fica pendurado, nada fica para o lado de fora, uhum, né? E até por uma questão de manutenção, fácil acesso do técnico que possivelmente, futuramente, virá fazer essa manutenção. Paninho Garcia, quanto tempo que eu não falo com esse moço aqui? E olha, sempre que nós estamos prestigiando e presenciando aqui os lançamentos da Planiforma, Toninho tem aqui essa expressão de felicidade, porque é muito fácil fazer propaganda numa empresa que tem, né, um conceito alto, que goza aí do prestígio dos clientes. E ainda mais quando um prédio é bem próximo do outro, né, à medida que vão sendo realizados os lançamentos. Porque quem não conseguiu aproveitar a oportunidade de determinado prédio que já terminou, aproveita no próximo, né, Toninho? É quase isso. É que quem aproveitou do outro fica indicando os amigos. É verdade. Entendeu? Porque também, isso aqui é o famoso boca a boca. Nós começamos essa retórica ali no... No, da Rua Bahia, 99, né? O Áquila, residencial Áquila. Já está entregue, todo mundo morando. A localização sempre, os últimos lançamentos da Planiforma é excelente. Uhum. Então você vê esse daqui, nós inclusive falamos, eu aproveitei pelo sossego, porque eu moro na Francisco Glicério, é um porre, aquilo de madrugada, meu, é um porre. Para você dormir aqui é tranquilo, e você está no Gonzaga e longe da muvuca. Outra coisa que eu gosto é uma família unida que constrói com amor, entendeu? Com padrões, com valores que eles aprenderam dos pais, dos avós. E isso é importante, uhum, que quando você acompanhar a obra, você vai ver o cuidado que eles têm com a construção. E outra coisa que também gosto, assim, é do passado, espaço, entendeu? Você tem conforto. A gente falou, não é, do Áquila, depois na sequência aqui no Gonzaga, na Fernando de Pacheco, número 18, veio o Lumina e agora o Platinum aqui. Já fazia parte de um projeto, de uma programação desde o primeiro, esses terrenos já estavam adquiridos pela Planiforma, já existia uma programação de lançamento? É, a programação que eles têm é o seguinte, é um compromisso com a qualidade. Você começa a construir o prédio, aquilo aí já é favas contadas, sim, aquela localização. Já se começa a pensar numa próxima localização. Deixa eu falar uma coisa, o Toninho é publicitário, eu sou jornalista, mas o Toninho está migrando agora, vai ser apresentador de televisão. Enquanto jornalista, não posso deixar de falar um pouquinho disso, né? Eu vou mostrar as imagens do prédio, mas eu quero falar dessa nova fase, essa nova empreitada, esse novo desafio do Perguntar Não Ofende, é isso? Perguntar Não Ofende. Não, tá, isso aí tá em stand-by ainda, eu tô vendo se Deus permite. Mas me diga um pouco assim, no enredo que seria o Perguntar Não Ofende, porque pela sugestão do nome, a gente já começa a imaginar que deve ter um caráter provocativo, assim, que não é quase nada o teu perfil. Não é meu perfil, coisa. Justamente é o meu perfil. Um talk show engraçado, eu me soltaria e faria as minhas perguntas, aquelas perguntas que você tá acostumado com me encontrar na rua, a gente morre da risada. Música.
vou ler aqui as informações com a nossa arquiteta Melba Nadaz Aidar. A Melba que já está atuando com a plataforma no segundo empreendimento. O Lumina foi um verdadeiro sucesso e gostoso. É isso, né, Melba? Realizar um trabalho, ser chamada novamente, é a aprovação do trabalho. Foi muito bom. Deu muito certo a parceria com o Manuel, a Fátima, ela como arquiteta. Sim. E eu fazendo toda a parte de finalização, na parte interna do edifício. Foi ótimo, então... No Lumina você pegou desde o início também, desde o projeto, já foi convidada? Como é que surgiu esse relacionamento comercial entre você e a plataforma, Melba? Então, a princípio eles me chamaram para fazer o plantão e logo em seguida a gente já entrou para fazer todas as áreas comuns do prédio, fitness, spa, tudo mais, e determinando os materiais, eu elaborei todo o projeto para eles e a especificação de todo o material, de tudo. Olha, eu acabei de testemunhar aqui uma declaração do Raul, do Manuel, falou, olha, quando a gente conversa com o cliente que está quase convencido já de adquirir uma unidade na nossa construtora, seja em qual empreendimento for, aí a gente fala, olha, esse projeto aí de materiais, a área interna toda do prédio, área comum, área de lazer, tem a assinatura da Melba, e isso acaba declinando definitivamente o cliente. Quer dizer, que satisfação isso, né, Melba? Saber que já está sendo também utilizado como um argumento a mais para que o cliente possa saber da qualidade do prédio, do empreendimento. É, também. E assim, bacana dentro também dos apartamentos, banheiros, pias, soleiras, portas, tudo. E o melhor é que realmente, assim, é isso que é para fazer e eles respeitam, fazem direitinho. Lá no Lumina a gente tinha um banheiro que eles estavam meio dúvidos, aí eu falei, pode fazer que vai ficar 10. E realmente ficou muito bom. Hoje em dia tem uma variedade imensa, né, Melba, de opções e muitas delas de altíssima qualidade. Como é que a plataforma, ela te dá alguns parâmetros, ou você tem uma liberdade para escolha? Eu tenho liberdade, mas assim, uma coisa que é muito bacana da parte deles é buscando assim o melhor material. E isso, as pessoas que puderam visitar o Lumina puderam observar isso, desde a porta de entrada, pisos, e é tudo assim de marca renomada, e eles não têm essa, vamos pôr um similar. Não, eles fazem questão muito, muito. Eles, eu acho que, até porque eles são, a construtora é daqui, nasceu aqui em Santos, então acho que eles têm essa preocupação muito mais do que qualquer outra.